foram lançadas na Argentina, Porto Rico, Brasil e em todo o mundo, onde ele é conhecido com seu carro maravilhoso. E como será a vida de um astro de fama mundial? David falou que é muito cansativa, mas ele adora fazer isso, porque as crianças são a razão de seu sucesso. Michael, lança-quêmico. Vamos nessa! Turbo propulsão e pra valer! Talvez não consigamos. Nós não temos escolha, vai! It's hard life. No, it's fantastic. Será uma vida dura? Perguntou o repórter. Ele disse que não. É fantástica. A super máquina é exibida em mais de 60 países. E ele visitou mais de 20. E onde vai, as crianças e adultos o adoram. E isto o deixa muito emocionado. Sometimes I am overwhelmed. I cry because I am. It's unbelievable. You seem so sentimental. O repórter perguntou se ele é sentimental e o que acha do seu carro, Kit. David diz que, na realidade, o carro é um ator e que eles se dão muito bem. E a razão do sucesso da série é a sua afinidade com Kit. Atenção, amigão, módulo de super velocidade. Estou com problemas, Michael. Vão me tirar do sol com seus carros. Eu já estou indo. Acione a turbopropulsão. Aí em alguma espécie de armadilha, Michael. Eles me pegaram. Kit! Estou num enorme container. Vou tentar sair daqui com a turbopropulsão, Michael. Vamos saber agora o que David acha de Michael Knight como ator. Quem aparece na televisão sou eu, David, como Michael Knight, o personagem da super máquina. A única diferença entre nós é que o ator é mais corajoso do que eu, brinca ele. Turbo! Everybody wants to know the Brazil. Muita gente quer conhecer o Brasil. Você já esteve no Brasil? Perguntou o repórter. David respondeu que irá ao Chile para o Festival Internacional da Canção em Viña del Mar em fevereiro e em seguida virá ao Brasil. Ele diz que ouviu dizer que as garotas daqui são lindas. E o que você pensa do Brasil? Ele diz que assistiu um videotape do Brasil e achou fantástico. Ele está louco para conhecer o nosso país de ponta a ponta. David Hallow tem 1,93m de altura. É loiro, olhos azuis, 33 anos, extrovertido, muito simpático, é ator. E para a tristeza de alguma paixão repentina, diz que é casado. David deixou uma mensagem para o público brasileiro. I would like to say thank you very much. Ele fala do carinho dos brasileiros por assistirem à super máquina e aproveita para dizer que lançou um disco e espera de todos o mesmo prestígio que recebeu como ator, agora como cantor. Tudo pronto, Michael. Posso sugerir que use meu novo módulo super veloz? Por que não? Se precisamos de um trunfo extra, é para agora.